essa geração que nasceu no final dos anos 90 e no comecinho do ano 2000 vai pensar que esse vídeo que você acabou de assistir foi criado por inteligência artificial. Mas acredite, ele é de 1991, fazia parte do álbum Dangerous, do Michael Jackson, e era o clipe da música Black or White. Grande sucesso na época esse videoclipe. Sejam todos muito bem-vindos. Você está no canal RVC Carros Clássicos e nós vamos assistir agora mais um vídeo da série dos anos 90, de volta a 1991. Fique com a gente! Feel the fire. We rise like tall buildings. 1991, apesar de ser recente, é um ano que ecoa na memória dos brasileiros como uma nostalgia suave, com o som distante de uma música querida. Naquele ano, as ruas pulsavam com uma energia peculiar, misturando o frenesi da vida urbana com uma calma tranquila da cidade do interior. Era comum ver jovens reunidos em esquinas, tocando fitas de cassete com suas músicas favoritas e disputando partidas acirradas no fliperama dos arcades. Sem falar dos bailinhos, que ainda existiam, onde muitos casais se formaram. Quem se lembra? Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Renato e gostaria de contar com a colaboração dos gentis amigos embarcar comigo nessa viagem até o ano de 1991. No dia 26 de dezembro de 91, a União Soviética chegava ao fim. Do outro lado do globo, influenciado por ventos soprados do Oriente, o Brasil vivia um período de redemocratização e instabilidade econômica. O desgaste do modelo econômico e político praticado pela União Soviética fragilizou o regime. O então comandante do bloco, Mikhail Gorbachev, iniciou reformas de abertura social e econômica, a perestroika, e de transparência governamental, a glasnost, a partir de 85, quando assumiu o cargo. Enquanto isso, no Brasil, em 89, Fernando Collor, Lula, Brizola, Mário Covas e Paulo Maluf, incluindo outros 17 candidatos, disputaram as primeiras eleições diretas desde o fim do regime militar. No dia 17 de janeiro, iniciava-se os bombardeios ao Iraque, por parte de uma coligação de países liderada pelos Estados Unidos, naquela que ficou conhecida como a Primeira Guerra do Golfo. No dia 1º de julho, o Pacto de Varsóvia, organização militar formada por diversos países do leste europeu, é formalmente dissolvida. No dia 19 de agosto, a ala mais ortodoxa do Partido Comunista da ex-União Soviética inicia uma tentativa de golpe para retirar do poder o reformista Mikhail Gorbachev. No dia 18 de setembro, o ônibus espacial Discovery coloca em órbita um satélite que vai iniciar a medição do buraco de ozônio na Terra. No dia 24 de novembro, o mundo perdia um dos seus maiores cantores de todos os tempos. Morria Freddie Mercury, vocalista do Queen e um dos artistas mais multifacetados do século. A sua voz era impressionante. E por falar em música, no dia 18 de janeiro, era realizada a segunda edição do Festival Musical Rock in Rio, no Rio de Janeiro, desta vez no estádio do Maracanã. No dia 26 de março, os presidentes André Rodrigues, do Paraguai, Carlos Menem, da Argentina, Luiz Alberto Lacalle, do Uruguai e Fernando Collor de Mello, do Brasil, se encontram na capital paraguaia e assinam o Tratado de Assunção, que criaria o Mercado Comum do Sul, conhecido como Mercosul. O dia 20 de outubro foi um dia memorável para os brasileiros. O piloto Ayrton Senna conquistava seu terceiro título mundial de Fórmula 1, após chegar em segundo lugar no Grande Prêmio do Japão, realizado na cidade de Suzuka. O sucesso está de volta. Eu não vejo a hora de te contar, te ver mais uma vez, saborear meia mussarela, meia leite ou calabresa. Romana, quatro queijos, margarita e portuguesa. Como é bom te ver, você chegou na hora H. Adoro pizza com guaraná.
sentida foi a do cantor e compositor Gonzaguinha, no dia 29 de abril, vítima de um acidente de carro. O fato ocorreu no quilômetro 30 da BR-280, no estado do Paraná. O álbum Out of Time, da banda americana R.E.M., trouxe os maiores sucessos do grupo, como Lose My Religion, Shine Happy People e Country Feedback. Este também foi o ano do lançamento do álbum da banda Nirvana, Nevermind, que chegou à marca de 30 milhões de cópias vendidas. Michael Jackson lançou o álbum mais vendido de um artista masculino da década de 90. Dangerous trazia sucessos como Black or White, Remember the Time e Heal the World. Este foi o ano que Seu Francisco ligou muito para as rádios para pedir a canção É o Amor. Os irmãos lançavam seu primeiro álbum, que levava o nome da dupla, Zezé de Camargo e Luciano. 91 também foi o ano de estreia do primeiro LP da dupla Sandy Júnior, filhos do cantor Chororó. Aniversário do Tatu vendeu 300 mil cópias, conquistando um disco de ouro. A Bela e a Fera, um dos maiores clássicos da Disney, ganhava vida em novembro de 91. A obra, baseada no conto de fadas do mesmo nome de Jean Marie, fez tanto sucesso que já ganhou diversas adaptações. Uma das novelas precursoras de Chiquitita, Carrossel fez um tremendo sucesso no SBT, ganhando inclusive uma versão nacional no ano de 2013. Muito antes de os vampiros entrarem na moda com a saga Crepúsculo, a Rede Globo exibia o sucesso da vez, a novela Vamp, com um elenco de estrelas como Cláudio Hanna, Fábio Assunção, Neila Torraca e Joana Fon. A novela conseguiu superar o Jornal Nacional e até então a novela das oito, O Dono do Mundo, de Gilberto Braga. Você certamente já se divertiu muito com Silvio Santos nesse programa clássico, que rendeu pérolas até os dias de hoje. Lançado no início da década de 90, a atração marcou a história da televisão brasileira, alcançando grandes audiências aos domingos. E por falar em SBT, quem aí se lembra do Aqui e Agora? Um jornal vibrante, uma arma do povo que mostra na TV a vida como ela é. Se você se lembra desse slogan, certamente assistiu ao telejornal Aqui e Agora. Em sua bancada de apresentadores, passaram pessoas como Cristina Rocha, Sônia Abrão, César Filho e o inesquecível Gil Gomes. E agora vamos falar dos carros, os modelos que mais se destacaram no ano de 1991 da indústria automobilística brasileira. A maior modificação pelo qual o Volkswagen Santana passou no mercado brasileiro ocorreria no ano de 1991. Sua carroceria foi inteiramente refeita, visando uma modernidade visual, além de melhorar o espaço interno e a capacidade do porta-malas. Agora o médio da Volkswagen estava 4,5 cm mais longo e cerca de 1,5 cm mais alto, o que dava uma impressão de carro maior. O porta-malas também cresceu, graças à traseira mais alta e longa, e agora comportava 413 litros. Traçando um paralelo, foi exatamente a mesma receita que a GM aplicou no Monza, também em 1991.
quando o modelo passou a ser chamado de Tubarão. Mudanças sutis na frente e na traseira devolveram a jovialidade ao ex-campeão da General Motors. Em 1991, ano que comemorou o marco da produção de 4 milhões de veículos no Brasil, a Ford lançou o Versalles e a perua Royale. Ambos eram derivados do Santana e da Quantum. Disposta a entrar na briga dos sedãs médios premium, a Fiat lançava o Tempra. Diferente da sua versão europeia, a promessa da Fiat era um carro mais luxuoso, um sedã de porte médio, ideal para acomodar conforto e apresentar potência na estrada. E agora vamos conhecer o ranking de vendas dos carros de 1991. Quem será que saiu melhor? Vejamos. Em 91, o mercado continuava a mudar, com a chegada de novos modelos e alguns com ascensão de vendas. A principal chegada de 91 foi no Ford Versalles, mas ainda tinha outros modelos como o Fiat Tempra, que não conseguiu emplacar o suficiente para estar entre os 20 carros mais vendidos do Brasil deste ano. Também o facelift do Chevrolet Monza, que melhorou suas vendas, assim como o Volkswagen Santana. Em seu primeiro ano completo, o Volkswagen Apollo vendeu apenas 26.976 unidades, abaixo do original Ford Verona, que emplacou 32.675 unidades. E o Gol mais uma vez liderando, mas dessa vez com não tanta folga, com relação ao Fiat Uno. Gostaria de agradecer aos gentis amigos que assistiram até aqui nosso vídeo. Lembrando de não se esquecer de curtir e compartilhar. Se ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva. E até o próximo vídeo.